Bondé. Bondé. Não sei o que eu estou fazendo em Recife ainda, mas estou em Recife. Minhas crias foram para a escola, né? Com exceção de Raira, que é de maior, para o que quer da vida. Os de menor, eu não mando 100%, mas pelo menos para ir para a escola eu boto. E eu estou indo agora para João Pessoa. Esse negócio de Recife ser perto de João Pessoa tá me quebrando, viu? Não tá dando certo muito, não. Mas estou aqui. Já acordei. Bora simbora, que hoje tem um monte de coisa pra fazer. Tô todo mundo me esperando lá em casa e eu aqui. Se levantar, bora, gente. Eu abro tudo ali, ó. Um, dois, três, testando. Um, dois, três, testando. Onde é que nós estamos? Sei lá, Zuzu, que lugar é esse? Uma coisa estranha, não tem ninguém. Não é, não. Não tem água, não tem comer. Será que alguém encontra nós aqui? Como tá seu coraçãozinho agora? Batendo. Chegamos aqui para comer ao estado que estamos. Camila levou a blusa desse abençoado. Eu não vou calçar tênis, minha meia dá só história para contar. A botida processando ainda. Tá ali, tá o mais legalzinho de nós. É, ele é o mais arrumadinho. É, tá o mais arrumadinho hoje, mas tá bom. Estamos aqui, vamos comer igual, do mesmo jeito dele, a gente vai comer. Meu Deus. Aí botei um cremezinho de cabelo liso no meu cacho. Tá formado aí o caixa ainda. Sei até que horas. Bora. Vou pedir um caldinho. Caldinho? Eu não posso comer, né? Algumas coisas. Por causa do meu propósito. Vou pedir frango. Caldo de peixe. Dois caldos de peixe? Dois peixes. Um de camarão. Dois camarão. E um de feijão. Que inveja. Mas... que comer. Melhor escolho. Um peixe. Dois feijão e um camarão. Não, dois peixes. A vida da buchuda como é? Um suquinho, um caldinho, não pode refrigerante, não pode beber, tem que estar comendo de 3 em 3 horas. É um monte de gente. Toda hora é uma mensagem da mãe de Luan, uma mensagem da mãe dela. Ela vai mandar todo mundo ir pra casa do caralho, se tem a parte. Você não. Ah, tá comendo, não sei o que, não sei o que. Você quer preocupação, mas é babado. Me seguidor também. É, e você fica aí, todo mundo já observando, esperando você errar pra lhe julgar. Não tô falando das mães, não, tá? A mãe dá certo, mas tô falando do povo mesmo. O povo fica esperando, mas refrigerante fazendo, não pode. Vem um vacilo, não pode. Vai fazer isso. Ela tá comendo, gente, de 3 em 3 horas. É isso, fica desesperado aqui com vocês cobrando. Ela come, quando a gente tá on aqui nas câmeras, ela tá. Como ele faz igual. Toda hora, é alguém ligando. Mesmo que ela esteja em off, alguém vai ligar pra ela, vai fazer ela acordar e vai fazer ela comer. Não se preocupem com isso. Deixa eu contar pra vocês a história desse macarrão dela sem o molho. O homem tava dificultando a vida da gente. Tava dificultando a vida da buchuda. A buchuda pediu a parmegiana, só que ela não queria comer o macarrão com molho. Aí ela só pediu, tem como tu mandar uma outra porção a ele? Não, as... Como assim, cara? Como assim, não? Peguei o filho dela, abri o filho dela e fiz, tá vendo essa mão com o coração na barriga? Se chama gestação. Você vai querer mesmo dormir com esse peso na sua consciência que você não pegou uma porção de macarrão sem molho pra uma grávida? Aí ele riu e trouxe o macarrão. Deu certo. Tá chegando só... Ah, ó. Que legal. A senhora tá fechando, sabia disso? Tô, né? Aí vem agora a tentação do lado. Aí eu vendo isso aqui, eu amo tripa, gente. Tem que procurar no Google carne vermelha. Não pode. Mas a tripa é branca, né? Tripa e bucho. Mas como é vem da... O meu já tá pra fora já. Vai, leva pra vomitar. Vai vomitar mesmo? Fala, gente, é normal ficar assim toda hora, é? Tá ficando assim sempre, né? Não, eu só fico acho que uns 3 vezes, né? Então agora ela tá assim. Fazia tempo que não tava assim, viu? E nem comeu direito, só bebeu mais suco. Nossa, uma vida grávida, viu? O que vocês estão fazendo com ela? Mandaram uma foto dela e um galo. Cadê essa foto? Aí o Luan tá rindo dela. Aí Luan chamou ela de galo de Campina, tava chamando ela de galo pé duro. É galo de briga e o passarinho. Deixa eu mostrar o print que fizeram dela. Paradazinha no posto, buchuda queria mijar, queria comer. Aí se a buchuda quer, a gente também quer, né, gente? Nós pegamos aqui, ó. Vou comer aqui. Bolinho de cenoura. O bolinho. Tem. Posso nem refrigerante, isso é um caralho. Pera aí, moço, já vou. Peguei um negocinho de presunto e queijo. E vou ter que beber alguma coisa que não seja refrigerante.
Mas tem algum suquinho? É, tem um suquinho já pronto, ó. Ó, o capo é bom, capo. Tem capo? Capo é bom. Ixi, essas lasanhas são divinas, viu? Se eu ver que eu não vou encher o bucho, eu vou pedir uma bolonhesa carne vermelha. Posso não? Não, amor, porque tá difícil de eu viver. Esse aqui será que é bom? Vai, arrisca aí o próprio teu, se prestar. Angelão, pega um pé do bolo pra tu. É beleza que nas coisas dos outros. Olha, pega no meu bolo, teu pudim. Que delícia. Que isso? É de comer? É de comer? É de comer? Nossa, que delícia. É de comer? Ô, mãe, é de comer? Que isso? Que delícia. Meu Deus. É real, minha gente. Chegamos em João Pessoa. Estamos por João Pessoa. E já temos coisa pra fazer. Já tem uma equipe aqui em casa. Porque o projeto novo começa agora. Eita, que energia é essa, garota? Que sono é esse, garota? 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 Oi, garota. Sono bom, menina. Oi, garoto, que passou dos limites ontem. Sempre, né? Igual é, também, sempre. Dolph, igual madrinha. Dolph... Nem contar vocês o que foi. E aí, meu querido? Tanto tempo. Muito tempo, né? Avisa que vem coisa nova, não vem? Bala aí, muita coisa nova, muita informação pra cabeça de vocês, minha gente. Ixi, que amor. Ixi, Maria. Tu levou a blusa dele, ele teve que pegar a de Luan, né, não. Não, então, tô dizendo que tu pegou a blusa dele. Eu tô de cat. Estamos aqui, ó. Uma linha estúdio, né? Hora de botar essas vozes lindas a jogo. Menino, aguardem. Então. Quando eu for cantar a perna lá pra fora, viu? Aí ficar ninguém. Não, muito menino. Não. Ansioso pra contar isso pra vocês faz tempo. Essas músicas já estão escritas, que a gente escreveu. Eu e esse abençoado aqui faz muito tempo. Só que aí eu estava esperando a hora certa, o momento certo pra gente lançar esse projeto. Tá chegando no final do ano. E a gente quer que esse projeto agora esteja na boca do povo. Nossas vozes lindas, maravilhosas, cantoras. Roupas, looks, show, eventos, performances. Estão prontos? Quando eu te desejo o tempo inteiro, desejo. Você não sabe quando eu te desejo o tempo inteiro pra mim. Pausa nas gravações pra comer aqui um sushizinho, um franguinho. Aquela brigadeira, o abençoado foi comprar. O abençoado foi comprar. Aí eu não posso comer arroz, tô comendo as curras aí de que não tem arroz e que não tem carne vermelha. Tô desejando, minha gente. Tô desejando. Aí eu tô de propósito. Não posso nenhum refrigerante. Não posso nada. Tá difícil pra mim, mas dá certo. Deus sabe de tudo. Aí tamo aqui, ó. Nosso piquenique. Cada um com seu sushi, com sua coca, com seu frango, com sua carne. Porque isso aqui na minha terra chama fartura. Eu digo fácil, diz o quê? Não, começou depois ali, viu? Parou duas vezes. Eu tô fazendo, oxi. Foi empate. Foi empate. Foi. Eu achei que foi. Trabalho, primeira música de cinco na pronta.